Nesse momento são 10h20, por aí, aqui mostrando o relógio. O Instituto Federal do Piauí está lotado de estudantes que acabaram de participar do Enem. Lotado. E são um grupo de adventistas que só podem fazer a prova depois de certo horário. Alguns estudantes foram colocados, sem saber, mesmo não sendo adventistas, nesta prova desde as 11. Revolta geral de alguns pais de família.